vocês vão entrar, quem está esperando comigo, quem sabe aqui. Vamos enrolar aqui juntos, vamos dar um pouquinho de enrolar aqui, falar aqui um pouquinho do grupo, livro para contratar qual é? Vamos lá, galera. Para contratar uma banda de som do bem, 8889-6769. Olha aqui, ó, onde é que tem show aí? Hoje, a partir das 23 horas, a gente vai estar no Pagode do Véu, em Japão. A galera do Pagode começa comigo, às 23 horas, o som do bem lá está dentro do melhor pagode. O som do bem, muito está dentro do melhor pagode, né? Sábado tem show? Só comigo, né? Isso também é, isso aí. Isso também vai acabar lá, porque esse é muito enrolado, viu? Domingo também vai estar no Pagode do R2, na figura. Agora está o R2. Agora a piscina. É o bar da piscina? Tá o maior pagode lá, o mundo tudo, dia de namorado, todo mundo, quem quiser, o melhor pagode. Você pagou o namorado, então? Pagode não vai de hoje, não marca nada, todo mundo tá lá, certo? Pois é, então você é o homem que resolve tudo, não, né? Não, todo mundo. Nem mais não, né? Você é só o LD, o cara que dá o recado. Mas tem aí, deixa aí. Pode rolar mais um, pode. Antes de aproveitar e falar, os estofados morais. Está um sucesso, gente. Os estofados morais, a sua distribuição são 6 lojas já dos estofados morais. Se você está querendo comprar um novo sofá, um novo jogo de estofados, você pode dar um pulinho e procurar estofados morais. São 6 lojas. Tem loja em Olinda, na Avenida Presidente Kennedy, ali perto do antigo Centro da Moda. Tem loja de estofados morais também na sua distribuição. Em Casa Amarela, em Cavaleiro, em Prazeres, em Paulista, tem sempre uma loja perto de vocês. No Porto Pedro, você pode dividir aí suas compras até 10 vezes nos cartões Crédito e também do cartão Visa. E até 12 vezes no ITER. Quer se dar bem, vai trocar o sofá, vai lá. E outro recomendo, Estofados Morais, no seu